Eu escolhi o Gran Rio também porque eu moro aqui em Caxias, moro perto, e uma amiga minha começou no primeiro semestre, ela falou que o curso é muito bom. Tem os melhores professores aqui, a instituição tem um espaço físico enorme e com os melhores recursos de audiovisual, que é o que eu gosto de fazer. Porque pra mim é a melhor faculdade, que eu sempre quis, desde pequena, estudar no Gran Rio e é perto de casa. É a melhor na área que eu escolhi. Eu escolhi a Unigran Rio porque eu quero ser uma boa profissional. Eu escolhi a Unigran Rio porque ela é a melhor faculdade do Rio.